Quarta-feira é dia de um toque de classe com o maestro Vladimir Silva, veja. O século XVII foi marcado pela expansão da música instrumental. Foi a partir deste período que os compositores desenvolveram um repertório idiomático, específico para os instrumentos que até então atuavam, em certa medida, em segundo plano, tendo em vista a predominância da música vocal. Neste momento histórico, floresceram as sonatas, as tocatas, as suítes e as peças para música de câmara com diferentes formações instrumentais. A sonata barroca, por exemplo, poderia ser caracterizada como sonata da chiesa ou sonata da igreja e sonata da câmara ou sonata de câmara. Os dois tipos de sonata, em geral, apresentavam quatro movimentos, quase sempre no mesmo tom, mas com andamentos diferentes, assim distribuídos: lento, rápido, lento, rápido. Grande parte das sonatas barrocas foi composta para dois violinos e baixo contínuo. Os compositores chamavam essas peças de trio sonata, referindo-se às três linhas de música realmente impressas, muito embora, de fato, fossem necessários quatro executantes. Às vezes, um dos violinos, ou ambos, era substituído por uma flauta ou um oboé. Já a suíte barroca consiste numa sequência de movimentos estilizados de dança, todos no mesmo tom. A ordem comum das danças era a seguinte: Allemande, Courante, Sarabande e Gigue, todas em forma binária, isto é, com uma seção A e uma seção B. A adição de um prelúdio e outras danças opcionais entre a Sarabande e a Gigue completou o desenvolvimento da suíte tal como a encontramos na música de Johann Sebastian Bach, que escreveu várias suítes para instrumento solo, assim como suítes orquestrais. A tocata também contribuiu para o desenvolvimento da música instrumental barroca, sendo uma peça para teclado em um só movimento, em estilo livre, destinada principalmente a demonstrar a habilidade e os recursos técnicos do executante. Bach, em suas tocatas, por exemplo, usa rápidas escalas e figurações em arpejos, e estas obras estão entre os mais famosos exemplos da forma e são improvisações brilhantes, quase sempre seguidas por um movimento em forma de fuga. O desenvolvimento da música instrumental no século XVII está ligado a vários fatores. Por um lado, os compositores buscavam novas formas de expressão, tendo em vista a saturação da polifonia renascentista.
Por outro, exploravam os limites do embrionário sistema harmônico, enquanto escreviam obras para os instrumentos com novos recursos técnicos. Compositores como Gabrieli, Vivaldi, Telemann, Handel e Bach escreveram obras primorosas, com alto grau de dificuldade, que ainda são um desafio para os instrumentistas do nosso tempo. O nosso Toque de Classe fica por aqui. Até a próxima semana.